com expectativa de receber mais de 150 mil veículos no feriado de Nossa Senhora de Aparecida neste 12 de outubro, a concessionária Litoral Norte montou aqui na BA-099 uma operação especial com reforço de equipe e veículos operacionais em prontidão para oferecer mais segurança aos motoristas. De acordo com o gerente de operações da CLN, os chamados papafilas estarão vendendo antecipadamente os tickets do pedágio para evitar o acúmulo de veículos. A CLN preparou uma operação especial e a gente aguarda aí nesse feriado, ao todo, aproximadamente 150 mil veículos. A CLN preparou um planejamento trazendo operadores de reforço que atuarão como papa-fila, eles farão a venda antecipada do pedágio para que dê mais fluidez ao passar pela praça. Como precauções de segurança, a concessionária disponibilizará operadores de atendimento, orientando o tráfego de veículos. Nós temos um painel de mensagens variáveis, que vai ficar instalado ao longo do trecho. Além disso, a gente colocou também operadores de atendimento viário, que ficarão ao longo de todo o trajeto, sobretudo no domingo, no retorno, no feriado, orientando o tráfego. Os motoristas que vêm de Salvador com destino à Linha Verde devem lembrar de utilizar a Via Metropolitana, uma ótima opção para fugir dos engarrafamentos em Lauro de Freitas. Para quem vem de Salvador, na ida para o litoral, ele vai passar pela Via Metropolitana, é uma importante opção de trajeto. Ele não paga o pedágio, não tem a praça de pedágio, ele opera somente no sentido Salvador. E no retorno, ao passar pela CLN, efetuarem o pagamento nas pistas manuais, basta chegar no prazo de uma hora na Via Metropolitana, apresentar o seu cupom do pedágio e com isso serão liberados do pagamento da tarifa. Já aqueles usuários que vierem a utilizar a pista automática e passarem na CLN com seu tag ativo no momento da passagem, ao passar pela Via Metropolitana, também serão liberados o pagamento da tarifa do pedágio. Os usuários da BA-099 contam ainda com o suporte da concessionária em casos de emergência. Os usuários da nossa rodovia, eles têm acesso ao nosso telefone, que é o 0800 071 3233, e também tem todo um aparato de suporte à rodovia, que são ambulâncias, guinchos, tanto leve quanto pesado, quanto viatura e inspeção. As nossas recomendações de segurança são sempre fazer uma revisão do veículo antes de viajar e fazer também a observação da velocidade regulamentar da via, atento sempre também àquela recomendação especial, se beber, não dirija.